momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de poder com momentos no Tabernáculo da Fé. Fé para vencer. Mensageiro, Deus enviou o seu profeta, seu profeta é. Este som de alarido retumbando está, retumbando está. E as águias de Deus, já voando. Seu nome e Deus foi com ele, e Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu, sempre lhe seguiu. A palavra ele pregou com fidelidade. E vi um novo céu e uma nova terra. Porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. E eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém que de Deus descia do céu, adereçada como uma esposa ataviada para o seu marido. Tua presença, irmã Isabel, cantando em momentos no Tabernáculo da Fé. Santifica minha vida e me faz vaso novo, para que eu possa então te adorar. Encha-me de ti, Senhor, me dá. Refrigera meu coração, sopra em mim o teu fôlego, me faz renascer em ti. Thank you.
quero andar em tua presença, ó meu Cristo. A minha alma está cansada e aflita. Santifica minha vida e me faz vaso novo, para que eu possa então te amar. Encha-me de ti, Senhor, me dá paz interior, me faz descansar em ti. Refrigera meu coração, sopra em mim o teu fôlego, me faz o antigo sábado passou. Ouvintes, falando do antigo sábado passando como passou, isso entristece muito aqueles que viviam com descanso no dia de sábado. Eles vieram a sentir um sentimento de perda, ter um sentimento de perda, como foi o caso dos hebreus, a carta aos hebreus, nós vemos isto. As escrituras mostrando que eles estavam tendo um sentimento de perda. Como na carta aos Gálatas, capítulo 3, Paulo os adverte com muita rigidez até, qualificando-os de insensatos, porque é aquele grupo que não queria perder o sábado, a lei. Eles perturbaram a igreja. Eles eram da circuncisão e achavam que para aceitar a Jesus Cristo tinha que ser também circuncidados e se justificarem pela lei, continuando tendo o sábado como descanso. Mas ali se cumpriu em Cristo Jesus. Quando Jesus ensinou seus discípulos a orarem, ele não disse, santificado seja o teu sábado. Ele disse, santificado seja o teu nome. Mas por que esse sentimento de perda? É o que nos rodeia de perto, se tornando até mesmo um embaraço. As pessoas parecem não ter o mínimo de conhecimento de que cristãos não perdem nada aqui.
Conta-se que uma garota meteu a mão numa jarra, uma relíquia da família, e pegou uma moeda que ali estava dentro, e sua mão já estava roxeando, ficando roxa, bracinho, porque ela não queria soltar a moeda, e com a mão fechada não dava para tirar a mão da pequena jarra, tão bonita, uma relíquia da família. E foi uma aflição com a família, com a mãe, até que o pai chegou, falou com ela, não adiantou nada, ela não queria perder a moeda. E por isso não queria abrir a mão. Sem abrir a mão, só se quebrasse a jarra. O pai, sabiamente, tomou duas moedas na sua mão e mostrou para ela. Disse: filhinha, abre a mão, solta essa moeda daí, papai dá duas para você. Então foi como ela soltou. Ela largou, a moeda caiu ali dentro, e ela pegou as duas moedas, salvou as moedas e a jarra. Ora, que ilustração perfeita. Eles estavam com um sentimento de perda e não queriam perder as tradições, as ordenanças, muito menos aquilo que significava descanso. Sendo que o passo seguinte era muito mais. Como é muito mais importante, de muito mais valor. Aquilo foi apenas uma sombra que se cumpriu em Jesus Cristo. Agora vejamos. De todos os modos, o sábado passou. Até hoje existe aquele mesmo grupo lá da Galácia, que estava incomodando a igreja, tentando ser cristãos, justificando-se pela lei, pela guarda do sábado, dias, etc. Agora, vamos ver, segundo a mensagem, o futuro lar do noivo celestial e da noiva terreal. Por não querer perder até mesmo bênçãos de Deus aqui, o povo está fechando a mão. Não pode abri-las. Abrir as suas mãos para receber o que é de melhor. A mensagem que nós temos recebido, nós tivemos que abrir mão daquilo que nós tínhamos. Na jornada de Israel, muitos pereceram por isso. Porque chegavam ali num oásis, um lugar de bênçãos, e não queriam sair mais de lá. Você já pensou se Rebeca não quisesse perder aquela comodidade que ela tinha na casa da família, de seus pais, como também Abraão? Eles não teriam recebido o maior. É o que você tem que pensar, é o que nós temos de pensar agora. Ah, está uma maravilha, está bem, está muito bem, mas não é aqui o vosso descanso. Tem algo muito superior, é o dobro à frente. Agora, nós vamos ver que aquilo foi um elo para o real, uma sombra que foi um elo para alcançarmos o real, o verdadeiro.
E isso fala do oitavo dia, que é o primeiro depois do sétimo, que veio até ali como descanso. Então passa a eternidade. Não haverá outra contagem. Não. Passa-se a eternidade. Então isso é encarado, esse primeiro dia, é encarado como dia novo. O novo dia. Em uma nova terra, em um novo céu. A eternidade é como uma aliança. Você não pode encontrar canto, esquina, em uma aliança. Você não encontra o princípio nem o fim da aliança. Não pode encontrar uma parada em um círculo perfeito. Isso fala de Jesus Cristo. Por isso ele disse: tenha vida eterna. Ele não colocou futuro. Ele não disse terá vida eterna. Mas tem a vida eterna. É como um fundo que você tem no banco. Você tem. Ele está lá. Não está no seu bolso, mas está lá. É seu. Você tem aquela importância. Não é terá. Você tem a vida eterna. E vida eterna é aliança. Aliança fala da vida eterna. Fala de Jesus Cristo, fala do pacto. É esse pacto entre o homem e a mulher que se casam. Fala do pacto do noivo celestial e da noiva terreal. Esse não tem princípio nem fim. Se torna Deus. Ora, isso deveria levar a todo o povo de Deus a exultar, a se compungir no espírito, a se alegrar e sentir a devida segurança que o verdadeiro cristão tem. É o maior fundo que você pode ter nessa terra, é segurança eterna. Não existe outro. Uma vez tendo segurança de vida eterna, o seu espírito é um espírito de paz. Não é em falso. É uma coisa que está em falsa, uma mesa, uma cadeira. Isso incomoda. É uma coisa sólida, concreta e que inspira, não uma utopia, uma coisa sugestionada, mas uma segurança perfeita como aliança. A Igreja de Jesus Cristo tem uma aliança com Jesus. São Paulo lutou por isso, para que a Igreja viesse a valorizar esta aliança com Cristo.
de tal forma que ele, como apóstolo, profeta de Deus, sentiu-se encarregado de apresentar a igreja como a virgem pura a este noivo, Senhor Jesus Cristo. O que forma, o que trabalha esta aliança é justamente a revelação de coração para coração, do coração da igreja para o coração de Cristo, que, aliás, é o único casamento que existe. Deus trouxe o pilar de fogo lá no Cânion Sabino, em Tucson, Arizona. As escolas foram fechadas na hora para os alunos virem aquele fenômeno que estava acontecendo. Oh, meus irmãos evangélicos, não sejam incrédulos. Revista como a Life mostra isto, essa nuvem. O FBI examinou essa coluna de fogo sobre a cabeça do irmão Branham, comprovando ser uma coisa realmente sobrenatural. E lá estava aquela coluna de fogo trazendo casamento e divórcio. Aquele pilar de fogo no Cânion Sabino, que é avistado ali de Tucson, da cidade. Eu já pude ver aquilo lá pessoalmente. Então, justamente naquela mensagem ali, ele diz que, de todos os modos, o que casa um homem com a mulher é uma revelação de coração para coração. É necessário, é claro, a lei, a autorização social através da lei. Mas não é um colarinho clerical, um juiz, às vezes até com a cabeça cheia de uísque, que vai te casar. É uma revelação de coração para coração. Isto é que faz você a noiva de Cristo, a esposa de Jesus. Você tem uma aliança com Ele. E não é até que a morte te separe dEle. Porque a morte nunca vai te separar dEle. A morte vai fazer é você encontrar-se com Ele e viver eternamente com Ele. Você tem essa aliança. E fique sabendo, Ele cuida. E você? Ele cuida dela. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Em presença estar de Cristo, ver-lhe o rosto, que prazer. Quando enfim em pleno gozo poderei prazer.
de vê-lo quando vier em glória e luz, face a face na sua glória. Seguro em ti.